Zun, Jean, Jean o pirata holandês que fundou uma república independente no, barro, no Barrocos da história islâmica. Quando se trata a figura dos piratas da Berbéria, assim chamados os temidos corsários, que de suas bases norte-africanas assolavam as costas das nações europeias, geralmente em busca de cativos, eles são apresentados como o melhor paliativo para o escravagismo transatlântico a argumentação funciona mais ou menos assim europeus podem ter escravizado milhares de africanos mas quando os piratas berberiscos não conduziam razias nas costas de países europeus é, entretanto, além de ignorar que desde a Idade Média nações cristãs europeias conduziam razias à costa norte-africana em busca de escravos, é, não sendo jamais uma ação de mão única, nesse caso sempre partindo dos muçulmanos, os tais piratas da berbérica, famosos no século 16 e 17 eram eles mesmos europeus de diversas nacionalidades. E tal como o termo mouro, o, o sarraceno, o termo pirata da berbéria, é, pouco dizia sobre sua origem nacional ou étnica, quando muito religiosa. Em sua maioria, esses indivíduos eram ex-corsários. É, que após captura ou deserção na costa é, Magre, magrebina, é, convertiam-se ao Islã e passavam a sediar os países que antes haviam combatido em nome de seus antigos reis. Porém, agora, sob novas bandeiras, um dos casos mais famosos de tais indivíduos é o de é, Murat Reis, que com este nome poderia muito bem ser um turco a serviço do Império Otomano, só que na verdade era um dos muitos holandeses entrincheirados no Marrocos e que ali no coração do Maghreb fundou uma república.